Abre a boca e fecha. Você sente a diferença de um lado pro outro? Nossa, e eu descobri que tem músculos aqui que eu nem sabia que existiam. É como se estivesse fazendo aqui no pescoço. Gente, descobri um monte de coisa aqui. Tudo interligado. Muito bom. Look at it. No, can't take it really. Relax músculo. Like this. Tense Okay. músculo. Like this. Ah, yeah. Não Isso é? vai já. Baixa, mais macio. E aqui mais duro. Tá bonito, né? Pode filmar isso. Obrigado, meu amor. Ó, uma dica pros cantores. A gente usa muito aqui, mas esquece disso aqui, ó. Relaxou toda a musculatura, toda a articulação. Maravilhoso. Eu quero indicar para você essa massagem que eu tive pela primeira vez. Liberação facial para quem tem bruxismo. Você que canta e usa toda essa musculatura aqui, a ressonância mudou tudo. Eu senti músculos que eu nem sabia que existiam aqui por dentro. Então, venha, você que canta, você que tem bruxismo. É muito importante descobrir isso.